Salve, salve, rapaziada. Seja bem-vindo a mais um vídeo no meu canal. No vídeo de hoje, tá jogando com a nova skin da Dage, tá? Que é a Raposa de Nove Caudas. Eu espero que vocês gostem. Cara, a Dage é um herói que eu jogo, tá bom? Então, eu acabei pegando essa skin, né? Padrão. Criando conteúdo pra vocês sempre. E dale, mano. Lembrando, se você quiser deixar sua opinião sobre gachas, roleta, consumo de ticket no jogo, faz a boa. Já comenta aqui embaixo. E dale. Cara. Mano, os dois times tá bem variado, né? Com os heróis meta e off-meta. Meu time tem Lubu, que tá muito forte. Tem Feng, tem Ronzong. Feng não é tão meta assim, mas é forte. O time inimigo tem Charlotte, tem Angela, que tá forte. Tem Zilong. Então, o time tá equilibrado, tá equilibrado. Vou tentar fazer uma boa play, né? Esse é meu segundo vídeo tentando gravar de Dage. Eu já experimentei essa skin. É muito difícil, mano. O lane da Dage é complicado. Então você deixa de punir muito o time inimigo. E aí você acaba atrasando muito seu jogo. Dependendo do max que você tá jogando contra. Suporte começou direto na lane. O Eclipse está aqui. Sai daí, cara. Meu Deus, mano. Ah, ele matei. Matei e não matei, né? Porque o Lubu não subiu nunca. O suporte fez todo o jogo. Totalmente errado, mano. Mano, É um Zhong Kui, mano. Fala pra mim. Qual é a vantagem de um Zhong Kui na rota com o atirador? Nenhuma, cara. Porque a chance. Esse cara errou o gancho aqui. Ele deve ter errado o gancho lá embaixo. Tá ligado? Então, tipo, mano, vem no mid, pega a pressão, ajuda o jungle se precisar. Rapaziada, uma coisa que eu esqueci de pedir. Deixa o likezão. Sério? Deixa o likezão por essa morte horrível que eu tive aqui. O Django tava ali esperando pra matar o cara, salvei o cara, né? Fiz o papel de suporte. Tô de sacanagem. Bem na hora que eu fui conferir a moita, mano. Ai, como eu amo o Zhong Kui no time, mano. Eu acho esse suporte incrivelmente forte, incrivelmente bom. Nossa, maravilhoso. Ainda mais quando cai os caras main assim com ele, tá ligado? Sensação de vitória instantaneamente. Matraca. Acabei de perder a partida porque tinha um Zhong Kui no meu time. Tô sentindo um cheiro de derrota. Bora farmar, né? Late game é nosso. Confio na minha dive. Dizem que humanos e demônios são iguais. Será que ele sola? Desrespeito ao ocultar suas verdadeiras intenções. Cara, se pegar é vitória. Só trazer, mano, seguindo esse cara. Eu nem sei porque eu sigo esse cara, mano. Caraca. Cara, mano, o cara é ruim estão parado, moleque. Sonhei que minhas irmãs se despediam de mim. Mas para onde estavam indo? Boa, assim conseguiu matar, né? Assim conseguiu matar, meu lindão. Beleza. Já não tava ali de boas, fazer uma play lá embaixo, talvez. Dizem que humanos e demônios são iguais no que diz respeito a ocultar suas verdadeiras intenções. Deu bom demais, peguei assistência, tá, Mac?
A gente leva essa torre aqui, mano. Eu acho que eu não perco o mid, não. É o cartolo. A Charlotte, ela vai descer. Ela deve estar no rio. Tô sem mana, cara. Caraca, gastei mana pra caraca aqui, pô. Será que ele pega? Todos os espíritos vulpinos eram prósperos, assim como qualquer outra cidade humana. Juntem-se. É, mas não tem o que fazer, não. Sozinho não mata ainda, não. Eu não tenho dano pra explodir o atirador. De base. Fiz dois colorzinhos de mana aqui só pra dar um sustain. Caraca. Na hora que eu chamei pra fazer a play, ninguém foi. Caraca, esse cara é inimigo da gameplay, né? Dizem que humanos e demônios são iguais no que diz respeito a ocultar suas verdadeiras intenções. Reúnam-se no marcador. Atacar. Vou fazer um joguinho aqui, hein? Tiramos o flash. Eu perdi meu mid, né? Uma vez meu irmão me contou sobre uma relíquia do clã da raposa com o poder de fortalecer tanto o espírito quanto a alma de alguém. O cara não morreu. O cara não morreu, eu tomei a flash do Rui ainda. Sei como. O que é um corpo e uma alma perto da destruição de um clã inteiro? Maria, pô. Os caras estão invadindo a selva. Bom, o nosso late game é forte por conta do Hanzong, tá ligado? É verdade. Não acho que devemos acreditar em tudo que lemos. Sinto o poder dos céus. Isso, mano. Como que eu tô vivo? Cara, seria muito triste se eu tomasse a flecha do Rui agora. Me deixa ainda mais determinada em ser forte. Eu segurei a torre, vou base. Saí vivo daquela play, mano. Não sei como. Para um ser quase mortal, a capacidade. Cara, o recal da Dage é bonitinho, né? Voltando pra Fright. Pra Fright é foda, né? Tô voltando pra Fight agora, hein? Naquele dia, fogo caiu dos céus e queimou os montes verdejantes. Me pergunto se os membros do meu clã conseguiram sobreviver. O cara fechou aqui. O Feng não tá aqui, mano.
ver o dia em que o fogo caiu do céu. Me deixa ainda mais determinada em ser forte. Juntem-se. Dizem que humanos e demônios são iguais. No que diz respeito ao tempo, as verdadeiras... Caraca, moleque. Mano, cadê o Fink, cara? Chegou agora. Cara, o suporte dos caras é mil vezes melhor que o meu suporte, tá ligado? O cara já fez slow, chega fazendo a play. Coisa linda, mano. Ai, tem um Fang jungle no split. Vai morrer pra Charlotte. Maravilhoso. Morto. Reviver o dia em que o fogo caiu do céu. Beleza, consegui matar o cara. Ele tava muito emocionado, né? Também joga bem, mas, pô. Emociona não, queridão. Mano, tá de sacanagem com esse cara. Ai, mano, eu achei que ele ia fightar com o Lubu. Engraçado que eu não peguei nem com a botinha de move speed, né? Naquele dia, fogo caiu dos céus e queimou os montes verdejantes. Me pergunto se os membros do meu clã conseguiram sobreviver. Meu Deus, o que esse cara tá fazendo, pô? Flechou em mim, mano. Foi horrível, cara. Mano, eu tenho que comentar, chat. Desculpa aí pra quem é main Zhongkui. Cara patético, mano. Entregou nosso jogo. É, mas é essa, né? Essa é a nova skin da Daj. Eu espero que vocês tenham entendido como tá bonita. Mano, já... São 11h30 da noite. Eu não vou tentar gravar uma nova gameplay pra vocês. Com certeza vai cair mais uma vez um Zhongkui no meu time. Já é o segundo Zhongkui, já é a segunda derrota por conta de suporte. E fazer o que, né, mano? Acontece. Vamos ver pesado. Lubuzão, mano. O Lubu jogou bem, cara. Nossa, esse cara 2-8, mano. Que cara nojento, horrível, mano. Pior que não toma ban, né? Não toma... Reporte, não toma porra nenhuma. Queremos. Eu nem consigo ver o perfil dele. O jogo até buga, mano. O cara tem 3.200 partidas, mano. Nunca saiu do GM. Pior que ele... Sabe o que é o pior, chat? Que ele é main Zhongkui, pô. Olha aí. O cara tem full maestria no suporte, mano. 5k de... E o cara joga desse jeito, cara. Meu Deus, moleque. Caraca, mano. Mas é isso. Valeu, tamo junto e é nóis, chat.